Yeah.
do apóstolo Paulo aos Romanos. Carta aos Romanos, capítulo de número 8. Louvado seja Deus. Aleluia. Quantos têm encontrado podem dizer amém? Amém. Acompanhe com seus olhos, apareça a leitura do primeiro versículo até o de número 9. Que vai dizer assim: portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus me livrou da lei do pecado e da morte. Porquanto o que era impossível à lei, visto como estava enferma pela carne, Deus, enviando o seu Filho em semelhança da carne do pecado, pelo pecado condenou o pecado na carne, para que a justiça da lei se cumprisse em nós, que não andamos segundo a carne, mas segundo o Espírito. Porque os que são segundo a carne inclinam-se para as coisas da carne, mas os que são segundo o Espírito para as coisas do Espírito. Porque a inclinação da carne é a morte, mas a inclinação do Espírito é vida e paz. Porquanto a inclinação da carne é inimizade contra Deus, pois não é sujeita à lei de Deus, nem em verdade o pode ser. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito, se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Podemos sentar. Hoje nós estamos vivendo a Igreja de Cristo, está vivendo um tempo de provação e aprovação. Por quê, pastor? Porque hoje as coisas estão ficando mais claras para aqueles que têm o discernimento do Espírito de Deus. O texto que nós acabamos de ler vai falar sobre a vida, ou melhor, a nova vida debaixo da graça, segundo o Espírito de santidade e adoção. A condenação, ela é revogada da vida de todo aquele que não anda mais segundo a carne, mas sim segundo o Espírito. E é o que o apóstolo diz no verso de número 1, que nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Lamentavelmente, muita gente tem se declarado andar com Cristo, mas os seus atos, palavras, sentimentos negam isso. Porque quem está em Cristo não anda mais segundo a carne. Não se deixa levar por sentimentos carnais. A raiva, o ódio, o menosprezo,
desprezo pelos irmãos, o desprezo pela família, o desprezo pela igreja, o desprezo pelos seus líderes, isso é coisa da carne. A igreja de Jesus Cristo, que anda peregrinando por esses tempos tão difíceis, mas que estão em Cristo Jesus, não se deixam levar pelos sentimentos carnais. Ainda que algumas situações contraditórias nos levem a um sentimento humano, mas nós precisamos de sempre buscar a ajuda do Espírito de Deus, para que esse Espírito nos dê graça para nós sabermos fechar a boca, deixar de falar coisa que não deve, que vai prejudicar alguém, machucar alguém. Porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus já nos livrou da lei do pecado e da morte. Porque o que era, quanto que era impossível, a lei perdurou por muitos séculos. O homem pecava, confessava o pecado ao sacerdote, e lá uma vez por ano, então, era feito sacrifício pelo pecado do povo, sacrifício de animal. Mas quando era no ano seguinte, ela estava tudo sendo refeito novamente. Até que se cumpriram as escrituras com a promessa de que Deus enviaria um cordeiro cujo sacrifício seria único e verdadeiramente aceitável por Deus, para nos livrar do pecado. E Ele envia o Seu Filho Jesus Cristo, como hoje, no dia de hoje, nós estamos aqui reunidos para comungarmos juntos, cearmos juntos, relembrando a morte dEle, que deu a mim, que deu a você, que deu a nós esse privilégio de sermos perdoados. Então a lei, ela estava enferma. Por que enferma? Doente. Porque pela os sacrifícios do tempo da lei não satisfazia a vontade de Deus de nos libertar completamente do pecado. Eles subiam ao templo anualmente para apresentar os sacrifícios. Quem podia levava uma res, quem podia menos levava uma ovelha, né? Um cordeiro, quem podia menos ainda levava um casal de pombinhos, e quem podia menos ainda levava um pardais. Né? Até os coitadinhos dos pardais eram sacrificados. Mas isso não trazia a libertação do pecado. Porque eles subiam anualmente, eram apresentados sacrifícios, eram feitas as festividades, mas saíam dali, já saíam, desciam para casa murmurando. Quem sabe murmurando dos sacerdotes, né? O sacerdote tem como para fazer o meu sacrifício? Quem sabe murmurando
do templo e do tempo que levou os sacrifícios. Mas aí vem Jesus. Se entregou. Alguém certa vez se questionava, mas se Jesus é o Filho de Deus, por que se deixou matar? Por que permitiu? Se ele era o Filho de Deus, aquele ladrão que não se salvou, é que trouxe essa história. Disse, tu és o Filho de Deus, desce da cruz, salva-te a ti, salva a nós também. Mas ele se entregou. Jesus se entregou. Não por alguém que com arrogância se diz que é salvo ou que quer ser salvo, mas aquele que se humilha porque o outro disse: nós estamos aqui pelas péssimas obras que nós realizamos. Nós somos dignos dessa morte, mas este não é inocente, ele só fez o bem. E ele vai dizer: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino, pela sua humildade, pelo seu reconhecimento de pecado. Mas Jesus disse para ele: ainda hoje estarás comigo no paraíso. Aleluia. E hoje é diferente, irmãos? Não. Infelizmente, não. Tem muita gente que achando que porta no cartão de membro da igreja está tudo certo. Faz o que quer, o que bem entende, fere as pessoas, não respeita as autoridades, quer sejam civis, militares, eclesiásticas, não respeita ninguém. Não respeitam. Muitas vezes o ambiente de culto, quando o sábio vai escrever e dizer: guarda o teu pé quando entrares na casa de Deus. Porque quando entramos aqui para adorar ao Deus único e verdadeiro, aquele que nos amou de tal maneira que enviou o seu filho, seu único. Mas para que a justiça da lei se cumprisse em nós, que não andamos segundo a carne, mas segundo o Espírito, ele enviou o seu Filho em semelhança da carne. Ele era 100% humano e 100% divino. Eu já ouvi alguém dizer: mas ele não pecou porque era o Filho de Deus, ele não cedeu a tentação porque ele era o Filho de Deus. Não, ele era 100% humano, ele sentia as mesmas necessidades físicas e fisiológicas que nós sentimos, mas ele resistiu. Lá nos 40 dias no deserto, no jejum, ele foi tentado, mas ele resistiu por essa palavra, para mostrar para mim e para você que através dessa
carne é morte, gente. Precisamos vigiar. Precisamos vigiar. Nós lemos uma leitura esses dias atrás que nós precisamos enfrear a nossa boca. Sabe o que é enfrear? Quem viveu pelos interiores aí e já usou carroça, charrete ou andou a cavalo? Se coloca no ferro, na boca do cavalo, para ele obedecer a ordem de frear. E nós, como servos de Deus, nós precisamos aprender a hora de frear a nossa boca. Se vamos para um culto para adorar a Deus, que todos o período seja, toda a nossa vida seja de adorar a Deus, glorificar e exaltar o nome do Senhor, cantar hinos e louvores, como diz as Escrituras, um tem salmo, outro tem hino, outro tem profecia, outro tem revelação, outro tem dom, outro tem isso, tem aquilo, mas tudo para a glória dele. Porque a inclinação da carne é morte, mas a inclinação do Espírito é vida e paz. É vida e paz. Porque a inclinação da carne é inimizade contra Deus. É inimizade contra Deus. Então eu não posso de maneira nenhuma, em momento algum, que for atingido por qualquer situação, e dizer, eu não tenho sangue de barata, eu vou reinar. Não, eu tenho que dizer o seguinte, eu tenho o Espírito de Deus, eu tenho que me preparar. Eu tenho o Espírito de Deus. Porque a inclinação do Espírito é vida, é paz. Nós ouvimos há dias atrás aqui, na quinta-feira, a irmã que pregou sobre as pacificadoras. É? As pacificadoras. Nós precisamos ser pacificadores. Alguém vem levantar uma espécie de guerra. Opa, peraí, calma. Vamos orar, vamos buscar Deus. Esse assunto não é nosso. Deixa isso para lá, porque nós estamos aqui para adorar a Deus. Para glorificar o nome do Senhor. Sabe por quê? Porque quem anda no Espírito tem vida e tem paz. E pacifica. E acalma os ânimos. Muitas vezes eu tenho ouvido de alguém ao longo do meu ministério. Alguém chega, pastor, só tem que tomar uma atitude rápida. Não, não é assim. Não é desse jeito, nós vamos orar. Vamos buscar a direção do Espírito Santo. Vamos ver o que Ele vai falar. E daquilo que Ele fala, a gente obedece, a gente vive em paz. Porque a inclinação da carne é inimizade contra Deus. Então, cada vez que eu dou lugar para a carne, eu me torno inimigo de Deus. Isso não é bom. Isso não é bom. Inimizade com Deus, se nós dependemos totalmente dele. Se somos salvos é por causa do amor dele. Se somos perdoados é por causa do amor dele. Se somos abençoados é por causa do amor dele. Estamos sendo guardados por causa do amor dele. Vamos fazer inimizade com ele? Não, amados. Vamos viver em comunhão com Deus, porque ele é a nossa vida, ele é a nossa paz. Porque a inclinação da carne é inimizade contra Deus? Porque não é sujeita à lei de Deus.
e nem com verdade pode ser. Qual é a lei de Deus? Não é o amor? É o amor. Por quê? Porque o amor suporta tudo. O amor suporta as perseguições. No amor se suporta as provações. No amor a gente suporta as calúnias. No amor a gente suporta. Porque no amor a gente não se soberbece. Não dá lugar à carne, não dá lugar à ira. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Mas vós, diz o apóstolo Paulo, e ao longo desse vós para nós, que estamos refletindo nessa palavra nessa noite, mas nós, porém que não estamos na carne, mas no Espírito, se é que o Espírito de Deus habita em nós, o Espírito de Deus habita na sua vida. Viva no Espírito. Ande no Espírito. Seja guiado pelo Espírito. Permita que o Espírito use os teus lábios, a tua boca. Permita que o Espírito use os teus pés, as tuas mãos. Permita que o Espírito use todo o teu sentimento, a tua inteligência, o teu intelecto. Permita que o Espírito Santo seja realmente o teu condutor, o teu consolador, aquele que vai te ajudar, não só no culto e na igreja, não em casa, na rua, no trabalho, aonde quer que seja, mas que ele seja o teu condutor, porque o texto vai dizer ao final para nós encerrarmos, porque se alguém não tem o Espírito de Deus, ou o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Está se enganando a si mesmo. Temos que viver essa vida. Aleluia. Uma vida que alguém olha para nós e fala: puxa vida, eu atingi tanto aquela pessoa e ele não retrucou. O que será? Eu preciso aprender isso. Para nós sermos exemplos na nossa casa, aonde trabalhamos, aonde estudamos, aonde convivemos. Que o Espírito Santo nos ajude. Coloque-se. Thank you.
dizendo todas as manhãs ele se levantava. E ele orava e dizia: Senhor, me aceita de novo nesse dia. Me recebe de novo nesse dia, Senhor. Faz de mim uma pessoa nova hoje de novo. E ele foi explicar que ele pedia isso, sabe por quê? Porque ele se lembrava daquilo que Jesus disse àquela igreja. E disse: mas tu, falta uma coisa. Falta a prática do primeiro amor. Você se lembra do dia que você aceitou Jesus? Vocês se lembram como foi a partir daquele dia? Que coisa gostosa! Que coisa gostosa! O alívio que se sente de saber que os pecados foram perdoados. Você se sente leve. Você se sente flutuando na presença do Senhor. Essa poesia tão interessante. Eu quero ser, canta, Senhor amado. Exaltado para sempre seja o nome do Senhor.
Espírito.